A gente vai plantando e regando, e Deus vai fazendo germinar nossas sementes e crescer frutos do que antes cultivamos. Não se preocupe se alguém não notou, aplaudiu ou gostou de seus atos. A recompensa sobre nossas ações não vem do homem, mas de Deus. Ele lá de cima tudo vê e tudo sabe. Ele é justo e fiel. Quem sabe o que plantou jamais se preocupará com seus frutos, pois sabe que, independente de reconhecimento, fez o seu melhor. E isso Deus vê e honra. A consciência jamais o acusará, mas o fará descansar na certeza de quem planta o bem colherá o bem, que os frutos de nossas sementes serão dados pelo Senhor. Ele sempre abençoa os bons de coração.